Hoje vou apresentar para vocês o mini liquidificador portátil de 6 lâminas, perfeito para quem busca praticidade no dia a dia. Ele é compacto, leve e super fácil de usar. Com suas 6 lâminas de aço inoxidável, ele tritura frutas, verduras e até gelo com facilidade, garantindo sucos, vitaminas e shakes cremosos onde você estiver. A bateria é recarregável via USB, então você pode carregar no carro, no trabalho ou até com um power bank. É ideal para quem vive na correria ou gosta de levar uma alimentação saudável para qualquer lugar. Quer praticidade? Esse mini liquidificador é a solução. Link na descrição e no comentário fixado.